Boa noite, queridos irmãos, no final desta quinta-feira. Vamos entregar nas mãos de Deus esse dia que vivemos, nos confiando totalmente a Ele. Olhando para todo esse dia, vamos falar o nosso obrigado a Deus. Como senti Deus agindo na minha vida hoje? O que Deus fez para mim hoje? Anote no seu diário. Chegou o momento de olhar para a vivência do nosso propósito. Quantas vezes me lembrei dele nesse dia? Posso contar algum fato concreto de como vivi o propósito que essa manhã escolhi? Enfim, vamos fazer o nosso exame de consciência. Quais foram as minhas falhas hoje? Senhor, te peço perdão por...
Vamos dar mais um passo hoje na nossa fé, meditando um ponto do Yukati, para aprofundar a nossa fé. Yukati número 96. Por que motivo foi condenado à morte de cruz um homem de paz como Jesus? Jesus colocou os seus contemporâneos perante uma questão decisiva. Ou ele agia com total poder divino, ou não passava de um vigarista, blasfemo e fora da lei, que segundo a lei devia ser levado à justiça. Em múltiplos sentidos, Jesus era uma singular provocação ao judaísmo tradicional do seu tempo. Perdoou pecados, o que apenas Deus podia fazer. Relativizou o preceito do sábado. Expôs-se à suspeita de blasfêmia e atraiu a si a censura de ser um falso profeta. A lei previa a pena capital para todos estes delitos. Depois da música final, é bom partilhar o nosso fechamento do diário com quem está perto de nós, e no nosso grupo WhatsApp. Paz e alegria a todos! Conheço um coração tão manso, humilde e sereno, que louva ao Pai por revelar seu nome aos pequenos, que tem o dom de amar e sabe perdoar, e deu a vida para nos salvar. Transforma.